Então, é para falar um pouquinho com a gente sobre o andamento da 14ª Copa das Indústrias Sincojat Futebol Society 2014. Eu converso agora com o presidente do Sincojat, Nivaldo Ferreira Barcelos. Presidente, nós tivemos a terceira rodada desta importante Copa para o futebol amador de Jataí, nesta terça-feira, dia 6. E como foram os resultados? Olha, esse campeonato está sendo bastante disputado, né? Porque é um campeonato aí entre as empresas e funcionários. Essa rodada aí, ela foi uma rodada, assim, vamos dizer assim, muito importante, né? Que na próxima já vem aí os jogos de classificação. Os resultados da BRF Perdigão ganhou, né, da equipe aí da Luiz Dreis pelo placar de 6-1. E também, né, a equipe da Coca-Cola ganhou da equipe do Martins Sobrinho pelo placar de 2-1. E a gente está satisfeito por esse campeonato, que está participando somente empregado das empresas que estão participando desse campeonato. A participação do público tem sido bastante importante também durante os jogos? Sim, é porque são empresas grandes, né? Então a maioria dos funcionários, familiares, comparece nesses jogos e torce, né, pelas suas equipes. E a gente espera que na próxima rodada aí o pessoal compareça de novo. E quando acontece a próxima rodada? A próxima rodada vai acontecer dia 13 agora de maio, na próxima terça-feira, né, no campo da Comigo. Às 19 horas joga Comigo e Coca-Cola. E às 20h30 joga Martins Sobrinho e a equipe da Luiz Dreyf, né? É uma rodada aí de classificação, onde classifica aí 4 equipes, né, para a grande semifinal desse campeonato. Quando acontece a final, né? Olha, a final dele vai acontecer dia 24 de maio. A gente entrou em contato com o pessoal da BB. Provavelmente essa final vai ser na BB, entre as duas equipes que chegar aí na grande final desse campeonato. Tá, então, gente, a próxima rodada, quarta rodada, na próxima terça-feira, dia 13 de maio, às 19 horas, no campo da Comigo, todo mundo convidado. O futebol tem que ser prestigiado e, obviamente, o trabalho que é desenvolvido por esses atletas que participam desta Copa deve ser aplaudido. Vamos valorizar o futebol de nossa cidade. Nivaldo, eu agradeço muitíssimo pelas informações, à vontade para suas considerações finais. Algo mais que você queira dizer ainda sobre a 14ª Copa da Indústria Sincojat Futebol Society 2014? Eu gostaria de agradecer a vocês pelo espaço, agradecer as equipes que estão participando, convidar todo o torcedor, que as rodadas são no Campo da Comigo nas terças-feiras e também nas quinta-feiras. Compareça que vai assistir grandes jogos aí. Sempre às 19 horas. Sempre às 19 horas. Então, mais uma vez, todos convidados, voltamos aos estúdios da TV Jataí.